Salve, salve galera do canal, aqui é o John, tô trazendo mais um vídeo de pack pra vocês, e hoje o pack que transforma o seu Minix em um secador de cabelo. No vídeo anterior aí que eu postei no canal sobre as 10 facas mais bizarras do Point Blank, link vai estar aqui no card, eu perguntei pra vocês quais as facas que vocês queriam ver em pack, e a galera comentou sobre a raquete de badminton, que já tá no canal, sobre o secador de cabelo, que vocês estão vendo agora, e o próximo, que vai ser o próximo pack, é a seringa, tá? Então, hoje eu tô trazendo aí o Minix vira secador de cabelo, que não ficou perfeito, mas já dá pra dar uma diferenciada, dá pra brincar aí. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece de se inscrever no canal, deixar o like, comentar se você gostou ou não pra eu saber, né? Muito importante o feedback de vocês. E é isso por hoje, não esquece de ativar as notificações pra não perder nenhum vídeo novo. Um grande abraço e eu fui!